fic de hoje é o do dia da fogueira, né? Foi o dia 7. E aí, começou assim, vamos lá. A partir de agora, a festa acabou de começar. Alguns capítulos vão ter flashbacks antes da festa. Ou bem antes disso, mas eu vou deixar isso claro. Vai estar em itálico e em fonte diferente do que da que eu tô usando também. Deixa eu só abaixar um pouco a música, porque falar em português, vou deixar bem baixo mesmo pra ninguém ouvir, porque. Meu Deus, tá. Enfim. Mas eu vou deixar isso claro, vai estar em itálico e a fonte diferente do que eu tô usando também. Hoje a ideia é o Mia inventando de acender uma fogueira na festa. Meu Deus, tudo bom? Será que vai dar tudo certo? É o Mia, né, gente? Ai, meu Deus do céu. Já começa assim. Momoku, você tem certeza que acender a fogueira é uma boa ideia? Sim, sim, é um dos elementos principais da festa, Mika-chan. Mas. Vai dar tudo certo, o pessoal vai gostar. Confia. Confia. Bom, se você diz. Nossa. Quem foi o filho da puta que inventou de acender uma fogueira na festa? Taniyama, né? Taniyama questionou do jeitinho de escrever dele, tinha que ser, né? Fui eu, por quê? É, o Mia respondeu em tom de deboche, quase rindo. Então pera. Fui eu, por quê? Mia respondeu em tom de deboche, quase rindo. Você ainda pergunta 34 graus lá fora, amigo. É porque lá no Japão é verão, né? Junho é um mês meio assim, né? Finalmente havia chegado o dia da festa. Alguns convidados já vinham chegando, pois no Japão as pessoas são bem pontuais. Apenas os que disseram que só iriam conseguir ir mais tarde, ou que não conseguiriam, ou que não poderiam ir de jeito nenhum, não estavam presentes. Algumas músicas típicas de festa junina já abalavam o som ambiente. E tanto o Juninho como o Mia ficavam fazendo alguns passinhos de dança para tentar aliviar a agonia de ficar parado no lugar enquanto uma música boa tocava. Que fofinhos. Mika sorria ao ver os dois animados assim. Até mesmo ela se pegou rebolando levemente o quadril no ritmo da música. Que fofinho. Mas o sorriso da mulher se esvaiu aos poucos enquanto ela via o desenrolar da conversa dos dois amigos. Sabia que acender uma fogueira no auge do verão não ia prestar. Realmente, gente, se acender uma fogueira no verão é complicado, assim, né? Mas esse é o espírito da festa, que show, é fogueira de São João. Todas as festas no Brasil tem. Aí dá até pra pular fogueira depois, tipo, dançar em volta dela e tudo mais. Amigo, foda-se que dá pra dançar, tá muito calor. Apaga essa fogueira, pelo amor de Deus. Isso é muito real. Olha o maçom. O Morimori, o maçom apareceu. Maçã da Toshi que observa de longe quando esperava o churrasco esquentar, pensou em voz alta. Agora até que eu tô pensando se eu pulo fogueira ou se eu pulo a fogueira. Amiga, tudo bom? Ai, meu Deus. Jotaoi, que estava ao seu lado tentando abrir uma lata de refrigerante, perguntou: que foi, Massum? Nada não, só tava pensando alto mesmo. Menino, tudo bom? Menino, Massum, tudo bom? O que tá acontecendo? A discussão entre Mia e Taniyama ainda continuava. Olha, se tu não apagar essa fogueira, pelo menos libera ficar sem camisa, então, porque eu tô derretendo real com essa roupa. Meu Deus, isso seria muito real. Daniel começou a desabotoar o primeiro botão do seu casaco xadrez. Tá maluco? Ninguém fica peladão na festa junina! Mia disse, segurando a mão de Tania em uma tentativa desesperada de impedi-lo. Talvez porque junho é inverno no Brasil? O Assuda disse, fazendo o Shotan quase cuspir um pouco de refrigerante. Enquanto o Masum e o Asuda se entretinham com Mia tentando manter as roupas do corpo de Tanian, a Saiga acaba de chegar na festa. Usava uma camisa xadrez azul e calça jeans levemente rasgadas em algumas partes, mas que não chegava a exibir sua pele. E um chapéu de palha que encontrou em uma lojinha perto de casa. Também carregava uma caixa de papelão com vários mini hot dogs dentro. Ai, que gostoso, adoro. Tinha achado bem conveniente levar eles pra festa, pois viu que era uma das comidas que eram servidas nas festas do Brasil. Além disso, quem não gostava de um doguinho, não é mesmo? Exatamente, não é mesmo? Quem não gosta de um doguinho?
Enquanto se aproximava do local da festa, podia ouvir a voz inconfundível de Miano Mamoro e Tanema Show, que pareciam um tanto agitados demais para um começo de festa. Principalmente Tanema, que já começava a dar seus famosos gritos agudos, como se estivesse cantando a parte final de Rakugakimun, uma música da sua própria banda, Gran Rodeo. Estava presa a rir quando começou a captar algumas palavras em meio aos gritos dos dois. Eu, a pá, fogueira, não fica pelado, por favor. Sabe? Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, cara. Ai, Taniyama, por quê? Por que, homem? Só que eu sabia que o Taniyama tinha uma certa tendência a exibir seu corpo em situações não convencionais. Mas queria saber em que tipo de situação os dois estavam para tanto desespero assim. Ela começou a apertar o passo. Chegando lá, se deparou com Mia rindo muito, segurando os braços do Taniyama, enquanto ele tentava tirar seu casaco xadrez vermelho a todo custo. Do lado dele estava uma fogueira de tamanho reduzido, mas que ela já podia sentir uma lufada de ar quente vindo em sua direção. Entendia o porquê de Daniel estar tão desesperado para tirar a roupa. O que você está aprontando aí? Saiga gritou, rindo logo depois. Mia e Teriyama deram um solavanco, pois não tinham visto que a mulher havia chegado na festa. Imagina a cara deles, né? Mia rapidamente se recompôs e recebeu alegremente. Sai, Gastão! Que bom que você veio! Ele ia abraçá-la, mas logo viu a caixa de papelão em sua frente. Ai, meu Deus! Deixa que eu leve essa caixa lá pra mesa, deve estar pesado. Mia pegou a caixa e levou pra mesa. Já começava a se encher de comidas e bebidas. Yama tinha levado. Tanto Mia quanto Mika já esperavam que eles seriam os convidados que levariam bebida alcoólica pra festa. Mas não esperavam logo 3 garrafas. tem que durar, né, gente? A festa junina é longa, né? Obrigada pela hidratação, cavaleiro! Tudo bom? Como você tá? Boa noitinha! Se vocês não virem o grito que ele dá no final do Gagmon, vocês vão entender o grito que ele dá. Depois eu vou procurar essa música. Mas eu não duvido, porque o Taniyama, ele grita de um jeito... Ele grita... A voz dele, assim, tipo, é bem alta, né? Ele grita de um jeito bem fino, assim, né? Das 6 garrafas, né? Ok. Taniyama olhou pra Sag e pensou no quanto a vestimenta masculina de festa junina não lhe caiu tão bem. Mas confessava que, no fundo, também queria vê-la de vestido colorido e chapéu de palha com trancinhas. Que bonitinho! A Saiga sorriu, mas quando olhou pro rosto do Taniyama com mais atenção, uma onda de riso tomou conta do seu corpo. Que fofo. Desculpa, mas essa cara tá muito ridícula, assim. Disse ela enquanto se recostava em uma parede e batia palmas de tudo que tava rindo. Que fofo. Ah, para de graça, eu tô sexy demais, você não tá querendo admitir. Eu imagino que ele falaria um negócio desse. Mia e Mika olhavam os dois ao longe e sorriam. De alguma forma, eles sabiam que hoje o dia seria longo e a noite também. Ai, meu Deus do céu. Ele grita pra tudo, ó. Nossa, naquelas, né? Meu amigo, tudo bom. Ai, incrível. Meu Deus, sabe? Mano, mas eles basicamente estão perdendo a noção apenas já, né? Ai, meu Deus do céu. O Taniyama, ele tá tipo, ele já. Meu, já. Enfim, noção zero esse homem, meu Deus do céu. Ai, caramba, incrível, incrível.